Jogos para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games. Usando o cupom RADSPLAY você ganha ainda mais 5% de desconto. Links na descrição. Tudo bom? Eu sou o Rádio, estamos aqui com mais um vídeo. E hoje é dia das Trollations. Eu acho que eu devia ter postado esse vídeo no dia 1º de abril, mas tá muito longe. Tá saindo agora. Jogos que gostam de trollar você. E alguns até passam ali, entre aspas, do limite. Eles trollam no nível hard. Jogos que te trollam no nível que até bugam um pouco a sua mente. E você só vai às vezes entender depois, você fica se perguntando o que, que está acontecendo aqui? Por que, que isso está acontecendo? Tem alguns jogos que o desenvolvedor está lá, né, desenvolvendo vários códigos, falando, vou dar uma trollada aqui no jogador. E é muito legal essas coisas que alguns fazem, né? Então, vamos falar de games aí que te trollam, que te sacaneiam no nível bem alto. E alguns até sem querer. Alguns dos caras nem tentaram fazer isso, na verdade, e acabou virando uma trollagem por causa da programação que foi feita naquele game. Então, antes de eu começar o vídeo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e vambora pro vídeo. O primeiro que está aqui na nossa lista é um RPG consagradíssimo, chamado Dragon's Dogma da Carisnan. Esse game aí, ele é um RPGzaço gigante, cheio de coisas pra fazer. E com um bom RPG, eles têm liberdades pra você. E uma das liberdades é que você pode pegar afinidade com todos os NPCs, basicamente, dentro do game. Então você pode fazer quests e aumentar assim a sua afinidade com aquele NPC em questão. Entretanto, no game você pode também ter relacionamentos amorosos, tá? Como todo RPG tem. O problema é o critério que às vezes o game faz para escolher quem é o seu amor. Ele tenta colocar um algoritmo, sei lá como eu posso chamar isso, que tenta meio que adivinhar quem seria a pessoa que você mais gosta. E para isso segue alguns critérios, e o que torna tudo mais bizarro é que nem sempre tem uma receita de bolo para você conseguir a sua pessoa amada. E essa pessoa aí amada, ela serve inclusive para a missão final, para não dar spoilers aqui, mas essa pessoa ela é meio que um elemento chave ali na cena final. E você se impressiona, né, com quem é a sua pessoa amada. Quem é a pessoa que você foi escolhida pelo próprio jogo a passar o resto da vida? Isso acontece pelo fato que o game, ele vê mais ou menos pela afinidade que você tem com a pessoa. Então, a pessoa ali que tem mais afinidade, basicamente vai ser aquela pessoa que é o amor da sua vida. Entretanto, se muitas pessoas tiverem um nível de afinidade igual, ele pode pegar a última pessoa que você conversou, a pessoa que você conversou mais, e colocar ela como o amor da sua vida. E é aí que as coisas ficam muito bizarras, porque alguns jogadores simplesmente tem como amor da sua vida um outro homem, sendo seu personagem masculino, e ele às vezes não quer isso. E aí acontece casos bizarros de, por exemplo, o amor da sua vida ser o ferreiro do jogo, que foi uma das últimas pessoas que você falou pra fazer melhorias nas suas armas. E, cara, é uma trollagem muito bizarra. Você tá lá, você investe numa mina no jogo pra o amor da sua vida ser um ferreiro, né? É complicado. Então, Dragon's Dogma, ele trola e sem querer trollar, ele trola você fazendo essa opção de romance aí bizarríssima. No próximo aqui da lista temos o Batman Arkham Asylum. E esse game eu acho que tem uma das trollagens mais conhecidas de todos os tempos, creio eu, que é durante a luta que você tem contra um espantalho. Uma das lutas, né? Espantalho aí, pra quem não sabe, é um dos vilões do Batman, que ele usa toxinas ali, mas não toxinas de uso recreativo. São umas toxinas bem violentas que dão umas ilusões muito loucas nas pessoas. Você fica mais louco que esse cara aqui. É, e aí, tipo, tem um exato momento do jogo que a toxina começa a te afetar e ele dá um glitchzão na tela, dá um bug muito louco na tela e parece que seu jogo trava, mas na verdade não, é só realmente o bug lá do espantalho travando a sua tela. Aconteceu comigo de eu reiniciar o console na burrice, porque na época que eu joguei o Arkham Asylum, eu joguei no 360, pirateado, em que eu gravava CDs pra jogar. E, tipo, dos CDs que eu gravava, tinha 40% de chance do CD da bug, às vezes ele não gravava direito, tipo, na metade do jogo dava algum erro e o jogo crashava, tinha que gravar de novo, era uma merda o console pirata, pelo menos o meu Xbox foi um trauma. E aí eu achei que era esse o problema, então eu reiniciei o console, ou seja, um troll pra tentar trollar travando o game. Foi o dobro de trollagem comigo, porque de vez em quando meus jogos já bugavam. Então esse daí foi uma trollagem que eu me lembro muito bem. Até hoje eu desligando o console e depois acontecendo de novo e eu ficando parado, falando, o que tá acontecendo? Aí entra uma cena, uma cutscene do Coringa lá. Aí eu falei, caraca, mano, eu acho que eu caí num bait. E foi bem isso. Outro aqui da lista nós temos Metal Gear Solid, um chefe chamado Mantis, que é um cara que se diz ali ser vidente, o tiozinho que joga o búzio, traz amor aí em 9 meses pra você, ou em alguns 20 anos.
Esse cara aí, ele tenta adivinhar as coisas, ele tenta quebrar, ele na verdade quebra a quarta parede ali e te dá uma mini trollada. Se você era uma criança ali quando jogou Metal Gear Solid, eu acho que as crianças dos Estados Unidos caíram mais nessa, porque quando a gente era criança a gente não falava muito inglês, a gente mais jogava do que tentava entender a história. Mas era um nível de trollagem bem interessante, porque ele conseguia falar quais jogos você gostava. Ele lia o seu memory card e falava ali os últimos jogos que você jogou e ia adivinhando. Aí você ficava, caraca, como que esse cara sabe disso, mano? You like Castlevania, don't you? You enjoy role-playing games. I see that you enjoy Konami games. O problema é que ele só falava os jogos da Konami, isso porque poderia até ter problemas aí dele mencionar jogos e ter nomes aí com direitos autorais. É, tem propriedade intelectual, tem direito autoral, em si é de nome. Eu acho isso um absurdo, enfim, continuando o vídeo. E aí ele fazia outras coisas, como fingia que mudava de canal, falava que ia mexer o seu controle, colocava ali o controle pra vibrar. Era umas doideiras muito loucas, quebrava a quarta parede. E quando a gente era novo, né, a gente falava, cara, mano, que loucura é essa, meu amigo. Outra aqui, bem na trollagem, bem hardcore, por sinal, é o Dragon Quest. O primeiro Dragon Quest ainda, né? Os jogos já eram mais hardcores quanto mais antigos. E as trollagens também, consequentemente, eram um pouco mais hardcores. E no Dragon Quest, um dos inimigos principais ali, ele se chama Dragon Lord. Ele é um chefe final que você encontra lá no castelo, no Dragon Quest 1. E aí, ele te faz uma pergunta. Ele pergunta se você quer dominar o mundo. Ele vai dividir o mundo com você. A proposta é recusável, né, mano? Pô, você vai pegar metade do mundo pra você, você não precisa ficar mais matando bicho, você é o rei agora, você manda em tudo. Eu acho que eu aceitaria. E, por mais que seja um caminho do mal, né, a gente dominar o mundo, o que que tem? Jogos nos dão escolha, então eu vou escolher ser mal dessa vez. Só que o game não te permitia isso, ele te trollava. Porque quando você respondia que queria dominar o mundo e dividir com ele, o vilão dava uma risada maléfica, os menus ficavam todos vermelhos e o game travava. Ele congelava, você tinha que reiniciar realmente o videogame. Não era igual o Batman que me trollou, era só esperar. Ele realmente reiniciava, você tinha que meter o dedão no console e voltar o jogo. E no último save, se você demorou pra salvar, salvou muito atrás, eu sinto lhe informar. Bizarro, absurdo. Depois eles tiraram isso nas versões posteriores de Dragon Quest, ele só te mandava de volta pra cidade. Mas cá entre nós, é muito mais divertido ter deixado o jogo travar. Agora temos aqui também uma grande trollagem bizarra que você não descobre instantaneamente. Às vezes você nem descobriu que você foi trollado. E sim, Dark Souls 2 tem uma dessas bizarras. Logo no começo do game, existe um caixão ali que você pode entrar. Ei, tá um caixão na beirinha da lagoa, né? O que, que eu vou fazer? Um caixão, eu vou entrar. O que, que pode demais acontecer? Vamos entrar aqui pra ver. E não acontece nada. Bem, na verdade acontece. Se você é um personagem feminino, provavelmente você vai encontrar um pepino ali dentro. E se você é um personagem masculino, provavelmente você não vai ter mais um pepino ali dentro. Isso deve ser o fato que esse caixão, ele troca o sexo do personagem. Apenas troca o sexo e muda a voz. Então o personagem fica com a voz feminina e vira o sexo feminino. Se for entrar ali no mesmo personagem, o personagem tá a mulher. Aí eu te pergunto, por quê? Por que isso? Porque o Dark Souls 2 ele não permite você recustomizar seu personagem. Você criou o personagem uma vez? Já era, meu amigo. Você não pode refazer igual o Dark Souls 3. E aí você vira um transexo sem querer. Você foi forçado a fazer uma cirurgia de troca de sexo. Olha que divertido. Parabéns, Miyazaki, por ter tido essa ideia maravilhosa de fazer um caixão troca de sexo. Eu nunca vou entender o objetivo dele. E por último, nós temos aqui uma trollagem de suar a cabelinha da testa. Porque é no Breath of the Wild. No Breath of the Wild você tem umas coisas chamadas Korok Seeds. Essas sementes ali são meio que coletáveis, entre aspas, que você encontra em diversas partes do mapa. E trazendo esses Korok Seeds para um NPC, ele te permite aumentar o inventário. Então você pode ter mais coisas no inventário. Catando essas Korok Seeds você consegue ter mais coisas no inventário, que é bem limitado, por sinal. Só que no jogo existem apenas, tá? Só isso. Só 900 Korok Seeds pra você procurar. E não são Korok Seeds colocadas spamada aleatória no mapa. Algumas precisam de resolver pequenos puzzles ali pra poder achar, o que é bizarro. E são tipo 900. Primeiro, cara, eu quero dar palma pra esse cara. Esse cara fez um vídeo coletando todas as sementes. Um vídeo de 8 horas.
Eu não consigo ter essa paciência. Olha isso, meu amigo. Mas enfim, 900 sementes que você coleta para aumentar o seu inventário. Porém, não são precisas 900 sementes. O máximo de tudo, aumentando tudo, escudo, arma, itens, no inventário você gasta 400 e poucas Korok Seeds. O resto é apenas para colecionável. Então, se tivesse algum troféu, talvez teria um troféu para quem pegasse tudo isso. E meio que tem um troféu só que dentro do jogo, porque a Switch não tem troféus. Quando você coleta todas as 900 Seeds, você ganha um presentinho muito divertido, que é um cocô. Um cocô dourado. Conhecido como Resto Gift. Sim. É um cocô e a descrição fala que o item cheira mal. E é isso, o item não faz nada. Você ganha um cocô coletando 900 Korok Seeds. E eu só vou falar aqui pra vocês que ainda o cocô dourado, conhecido como Kinonko, é símbolo de sorte no Japão, tá? Durmam com essa. E bem, esse daqui é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiver mais aí alguma coisa, mais alguma trollagem de algum game aí que eu esqueci de mencionar aqui, e eu acho que tem mais, tem muito jogo que gosta de tacar aquela trolladinha pra cutucar seu fiofó, deixa aqui nos comentários pra eu poder saber, ok? Então, deixa seu like se você assistiu o vídeo aqui até o final e se inscreve no canal. Muito obrigado pela atenção de vocês. Até o próximo vídeo. E fui!